cadă mai că persu e alt bar, doar pentru toru. Ce s-ar fi mai mișcăm de cu cei doi? Agora era pra um peixe, que a gente mais torna na estação do Rio de Janeiro, pra fazer um passo aí. Qual o outro? Qual o nome desse gai? Meu olho, bichinho! Eu vou ganhar. Eu tô triste. Eu tô pânico. Nossa, eu tô com fome, será que eu vou ganhar? Ué, a ponte tá dando a cara. Vou mandar pra eu.